Salve, salve, grande galera da capoeira. Mestre Peixe falando diretamente da cidade de Guarulhos, São Paulo, Brasil. Hoje eu estou recebendo a visita de um discípulo meu daqui do nosso grupo Quilombo dos Palmares, que é o Pé Preto. Pé Preto, grande capoeirista, hoje veio relembrar as nossas passagens por aí, das nossas capoeiragens, não é isso, Pé Preto? Isso mesmo, Fala aí mas alguma coisa aí para nós. matar um pouco de saudade, né? A gente nessa época aí de pandemia tem que ficar todo mundo distante, a gente está aqui tomando os devidos cuidados, Isso. mas praticando a capoeira da forma como a gente gosta, né? Tocando, relembrando, contando história e mantendo vivo os ensinamentos do Mestre Bimba. Vem com a gente aí que você vai gostar. Oba, então vamos lá, vamos no toque de Dalina? Boa, mestre, Ó. bora! Do meu cabelo, jogar eu jogar você, foi dentro
Mestre o machado na madeira vai cair. Vai cair, madeira cai. A madeira vai cair. Vai cair, madeira cai. A madeira vai cair. Vai cair, madeira cai. A madeira vai cair. Saudade que vinda fez. Saudade que vinda faz. Saudade que vinda fez. Saudade que o mestre dá. Saudade de Bimba fez. Saudade de Bimba faz. As rodas de capoeira de muito tempo atrás. Saudade de Bimba fez. Saudade de Bimba faz. Saudade que Bimba fez. Saudade que o mestre dá. Saudade de Bimba fez. Saudade de Bimba faz. As rodas de capoeira lá na beira do cais. Saudade de Bimba fez. Saudade de Bimba faz. Ele é mandingueiro e sabe jogar. Ele é mandingueiro, é da turma do mar. Ele é mandingueiro. Ele é mandingueiro, é da turma do bar. Ele é mandingueiro e sabe jogar. Chega sexta-feira, ele vem pra vadiar. Ele é mandingueiro e sabe jogar. Ele é mandingueiro, é da turma do bar. Ele é mandingueiro. Ele sabe jogar. Ele é mandingueiro, é da turma do samba. Vamos lá. Ele é mandingueiro, ele sabe jogar. Quando ele entra na roda, todos param pra olhar. Ele é mandingueiro, ele sabe jogar. Ele é mandingueiro, entra na roda pra variar. Sabe jogar. Por ele entrar na roda, todos param pra olhar. Ele é mandingueiro, ele sabe jogar. Maravilhosa, saudade. A energia que a capoeira manda para nós, que ela emana no ar, é maravilhosa, é incomparável a qualquer outra coisa. Quando as pedras se encontram no rio da vida, é isso que acontece. Dois capoeiristas, não tem como deixar de fazer uma cantoria e deixar registrado aqui para vocês. Pé Preto, agradeço a sua maravilhosa presença. Imagina. A sua maravilhosa visita, obrigado por tudo que nós temos passado até hoje pela nossa capoeira, ok? Eu que agradeço, um recado aí pra turma. Eu que agradeço, né, ter aberto a casa, ter me recebido aí, né, ter compartilhado mais conhecimento, mais histórias. Isso daqui é uma fonte de conhecimento inesgotável. Sempre que eu encontro do lado do mestre, eu saio um pouco mais rico de conhecimento. E eu acho que é essa beleza que a nossa cultura tá sempre aí à disposição. Se você tem vontade, tem fonte de conhecimento. Basta ir lá que a água de beber tá jorrando sempre. Oba. Mais uma vez, obrigado, mestre. Sempre bom estar com o senhor. É sempre bom compartilhar. É sempre bom jogar e fazer capoeira com o senhor. Seja ele conversando, bacana, tocando, enfim. É mais uma aí. Vez, tamo junto. Oh, obrigado, legal, mestre. Muito bem. Rapaziada do meu canal, rapaziada que me segue aí. Gostou do vídeo? Sininho, isso. Bota lá o sininho para receber as notificações do mestre. Isso. Dá um like, isso é importante pra caramba pra isso. Gente. E compartilha, cara. Compartilha com aquela molecada que você sabe que gosta de capoeira. Isso. Compartilha com aquele teu professor que tem algumas dúvidas. Se você é capoeira e quer conhecer mais também da capoeira regional com os fundamentos de Bimba,
O Mestre Peixe está aqui como justamente detentor aí desse conhecimento. Cara, esse... Muito bom. Todos esses movimentos da internet aí, né, Mestre? Compartilhamento, de like, ajuda bastante. Bom, galera, gente. Então agora é um salve geral do Mestre Peixe. Um abraço para todos. E vamos nos adeus, adeus. Valeu. Tchau.